E chegamos ao penúltimo bloco da nossa palestra. Vamos tratar do valor da praticagem, que também tem característica de investimento. Existe um termo em economia que se chama quase renda. É a diferença entre o custo e o valor. E o custo da praticagem é muito inferior ao valor que ela agrega ao sistema. Primeiro porque, ao conduzir embarcações sem acidentes, temos um valor social. Evitamos a poluição ambiental e o fechamento de um porto para a economia, o que traria grandes prejuízos para o comércio exterior e para o abastecimento da população. Também agregamos valor quando investimos em estudos, treinamentos e tecnologias que contribuem para superar a falta de infraestrutura portuária. Por exemplo, a sinalização com boias virtuais pode compensar, em alguns casos, a ausência de dragagem, que é um dos custos do Brasil. Todos esses investimentos, que veremos adiante, permitem que os navios carreguem mais e demorem menos tempo para entrar nos portos e sair deles. E permite ainda a entrada de embarcações maiores. Independentemente disso, temos que lembrar que os navios estão chegando cada vez mais perto das laterais e do fundo do canal. Com isso, as interações hidrodinâmicas da água correndo mudam completamente e de maneira exponencial. Então, o desafio da segurança da navegação é maior. Temos recordes de exportação com menos navios, porém com mais pressão em cima da sociedade e do trabalho do prático. Entrando na parte de investimentos da praticagem, um deles é o sistema de calado dinâmico, já presente em 5 portos e na barra norte do Rio Amazonas. Calado é a parte submersa do navio, medida em metros. Esse sistema calcula o quanto um navio pode aumentar o seu volume submerso sem risco de se aproximar muito do fundo e desgovernar. Conseguimos ter essa leitura precisa considerando particularidades do canal de acesso, características da embarcação e dados como maré, corrente, vento, ondas e até densidade da água. Na barra norte do Rio Amazonas, por exemplo, a nossa expectativa é passar dos 11,90 metros de calado para mais de 13 metros. Na Amazônia, além de estudarmos as marés, fazemos o acompanhamento regular das profundidades dos rios, que mudam a todo momento. Esse monitoramento é chamado de batimetria e está presente em outras praticagens com essa necessidade. Essa carta náutica revela a importância desse trabalho de batimetria. O traçado preto pontilhado indica o navio passando por cima de terra, fora, portanto, daquele túnel que é o canal de acesso na parte azul. E por que fizemos esse trajeto? Porque a nossa batimetria sinalizou que a carta náutica oficial estava desatualizada. Se não conhecêssemos essa nova realidade, o impacto seria sobre a cidade de Santarém no escoamento de soja, Trombetas e Juruti no escoamento da bauxita, Itacoatiara também no escoamento de soja e Manaus na Zona Franca. Com a carta desatualizada, o calado teria que ser reduzido por segurança. E para ter uma ideia, um metro a menos de calado significa 10 mil toneladas que deixam de ser carregadas por navio. Ou seja, precisaríamos de mais navios para escoar a mesma carga. Isso sim seria um custo Brasil, não fosse a nossa batimetria, o investimento inteiramente privado da praticagem. Na Barra Norte, o sistema de calado dinâmico completou um ano e foram milhões de reais investidos para termos um sistema de boia meteoceanográfica fornecendo dados de altura de maré, corrente, densidade da água durante todos os dias da semana. Em 2019, quando começamos a coletar esses dados que alimentam o sistema, descobrimos que a maré máxima acontecia 1h40 antes e tinha um metro a mais do que o sistema anterior nos mostrava.
E qual a importância disso? A Barra Norte sempre foi um gargalo, porque é por ela que os navios entram e saem do Rio Amazonas. É um trecho raso e lamoso que delimita o calado em toda a bacia amazônica. Até a densidade da água ali, que varia nas fases da lua, indica quando um navio pode transportar mais. É um nível de detalhe em centímetros que faz toda a diferença em eficiência ao longo de um ano. E é essa região que faz toda a diferença. A travessia do chamado Arco Lamoso aparece na linha vermelha do mapa. Mais adiante, na Ilha do Curuá, há um quadro de boias. É outra região desafiadora, pois há muita alteração no canal de acesso que muda rapidamente. O Rio Amazonas é muito dinâmico. Outro investimento é na modernização das lanchas que embarcam o prático no navio. Isso permite que a gente embarque com segurança em condições mais severas de mar. Em Paranaguá, a interrupção das operações por impossibilidade de embarque do prático foi praticamente zerada com investimento na frota. Também investimos muito na modernização dos nossos centros de operações, gerando informações necessárias para a eficiência e segurança das manobras. Balizamento virtual é outra ferramenta em que aportamos recursos. Isso porque, em algumas regiões, como no Pará, as boias de sinalização sofrem vandalismo ou dificuldade de manutenção. Já na Bahia, as boias virtuais proporcionam um melhor aproveitamento da profundidade do canal de acesso, sem necessidade de dragagem. Esse é um Portable Pilot Unit, um aparelho portátil de navegação eletrônica que auxilia a nossa tomada de decisão. Ele tem uma antena independente e fornece informações mais precisas do que os equipamentos de bordo. Eu conecto no navio, posiciono uma ou duas antenas e tenho no tablet dados como posicionamento e projeção futura da embarcação, além de profundidades atualizadas. A Praticagem apoiou o desenvolvimento de um PPU nacional, já que os equipamentos importados demoravam na manutenção. Hoje já são 7 praticagens usando o produto brasileiro idealizado por pesquisadores da USP. Um outro investimento grande, que é uma exigência da resolução A960, é o treinamento em navios em escala reduzida. São modelos tripulados que reproduzem o comportamento das grandes embarcações com os mesmos efeitos hidrodinâmicos. Não é um brinquedo como parece para alguns. A escala é de 1 para 25, ou seja, estamos reproduzindo navios 25 vezes maiores. O tempo é 1/5 da realidade. Então, 8 horas em um lago como esse é como se fossem 40 horas de treinamento. O custo pode chegar a $18 mil por prático, dependendo do centro de formação no exterior. Também treinamos em simuladores eletrônicos. 4 praticagens já têm simuladores próprios em suas sedes e implantamos um centro de última geração no Instituto Praticagem do Brasil, em Brasília. Esse é o nosso simulador de passadiço em Brasília. Foi implantado em parceria com a USP, referência internacional em simulações. E já estamos implantando um segundo. Além de servir ao treinamento dos práticos, a ferramenta permite a avaliação de projetos aquaviários e portuários, agilizando novas operações com segurança. É um dos melhores centros do tipo no mundo. Pode nos dar respostas a perguntas como: por que é melhor implantar um terminal aqui ou ali? Por que eu preciso dragar nesse ponto? Por que faz-se necessário um rebocador com determinada potência? Posso operar com navios maiores?